Oi, galerinha, tudo bom com vocês? Bom, o que vocês leram no título é verdade, galerinha. Eu acabei de descobrir isso. Então, meu, mas eu vou lutar pela Sarada. Então, meu, se você quer que eu lute por ela, quer que eu continue lutando e insistindo no nosso relacionamento, galera, deixa o seu like aqui embaixo, porque assim, meu, vai ajudar muito a fortalecer isso. Eu sei que vocês vão ver o que o Kawaki fez ao longo desse vídeo, mas, meu, eu preciso muito da ajuda de vocês, de todo mundo aí embaixo com o seu like, porque só assim a gente vai conseguir vencer esse cara, galera. Então, meu, deixa o seu like aí embaixo e também se inscreve aqui embaixo no canal, beleza? Então eu conto com todo mundo aí embaixo, beleza, galerinha? Então é isso, eu, Boruto, tô pedindo do fundo do meu coração. Se você acredita que eu vou conseguir derrotar o Kawaki, deixa o seu like aí embaixo, beleza? Então fiquem com o vídeo. Ai, a gente conseguiu, tio Sasuke. Meu Deus, Conseguimos. eu nem acredito que a gente conseguiu sair daquela dimensão. Eu achei que a gente ia ficar lá pra sempre, a gente tava ficando louco lá, tio Sasuke. Sim, eu quase te matei. Ai, meu Deus do céu, você disse coisas horríveis, eu também devo ter falado coisas horríveis pra você. Sim, você falou que era amigo do Kawaki e queria me matar e que desde sempre você foi amigo dele. Ai, você me falou que você sempre foi meu plano, seu plano desde o começo, que você queria, sei lá, me matar também, foi um negócio meio esquisito. Ah, mas ainda bem que isso é tudo foi só ilusão, né? Ainda Mas bem, né, Sasuke? talvez já que ele tirou. Peraí, será que se ele tirou dos nossos pensamentos essas coisas, você pensa isso de mim? Não! E você pensa isso de mim? Não! Tio Sasuke! Não! Ah, eu acho bom mesmo! Mas você pensa, não. Você não pensa nada disso de mim, né? Do quê? Negócio do Kawaki? Não, que eu quero me revoltar e trazer o clã Uchiha pra dominar o mundo, né? Claro que não! E você pensa que Ah! eu quero me juntar com o Kawaki? É, eu acho que não, né? Porque ele já fez tantas Eu coisas horríveis. acho que não! Ai, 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 ai! Tá, você dá o soro pra mim? Não, eu vou dar o soro pra Naomi. Não, me dá o soro eu! Por quê? Eu! Ah, você jura que vai dar pra ela? Juro. Me dá aqui. Tô contando com você, Sasuke. Ó, não tá confiando em mim, né? Ai, toma! Você não tá confiando em mim. Tá, vamos lá que a gente tem que dar esse soro logo pra eles. Mas, Ah, não Sasuke. vou não colocar lá. Tô zoando, vou Tio colocar Sasuke, sim, vem vamos aqui. lá. Ah. Lembra esses dias que teve aquele ladrão de Dojutsu lá? Ah, sim, o colecionador de Jujutsu, né? Você Sim. soube mais alguma coisa sobre ele? Ele veio mais alguma vez na vila? Como que tá as Cara. coisas? Ai, eu tenho que te contar, mas ele anda ressuscitando mais pessoas com olhos mais poderosos e talvez não seja só aqui, talvez em outros mundos também. Que ele tá ressuscitando mais pessoas com olhos poderosos? Sim, e tá coletando tudo pra ele. Não sei o que ele quer fazer com tantos olhos poderosos. Meu Deus do céu, ele tem um olho parecido com o meu na testa dele. O que ele quer com esse olho? Será que ele quer fazer um olho supremo? Ai, meu Deus do céu. Tá. Meu Deus, tio Sasuke. O quê? A Sarada tava internada. E se ele roubou o Sharingan dela? Não, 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 não pode ser! Não, não é possível, não é possível, não é possível, Não, não é não, possível. não, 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 Não é não, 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 não possível, não é pode ser! possível. Meu Deus do Ai, céu. Não, não, acho que não roubou, não, tio Sasuke. Não é possível. Não é vem pra cá, possível. vem. Não é possível uma Vem, vem, vem. coisa dessa. Não, é Não. impossível. Tá, eu acho que não, porque. Sei lá, a gente saberia também, né, tio Sasuke? É muito estranho ver a vila tão vazia assim, né? É, todo mundo no hospital, meu Deus do céu. Caraca. Mas tá, tio Sasuke, vai lá então. E, cadê você? E Eu dá tô aqui. o antídoto para homem pra ela curar todo mundo, por favor. Que eu vou te Tá. esperar aqui fora, tá bom? Pode esperar. Ai, meu Deus do céu, nem que a gente conseguiu fazer isso. Nem que a gente conseguiu pegar a cura. Ai, meu Deus do céu. Ai, que demora do tio Sasuke, meu Deus do céu. O que ele tá fazendo lá dentro? Será que ele não achou a Naomi? Ah, foi esse barulho? Ah, acho que eu tô vendo. Ah, essa voz. Ah! Por que que você ainda insiste em vir na minha vila, Kawaki? Que incrível! Então quer dizer que você sobreviveu àquilo? Eu sobrevivi, Kawaki. Essa dimensão que você me mandou era um lugar horrível. Você me fez ver coisas que eu nunca queria ter visto. Que engraçado! Eu não sabia que você conseguiria sobreviver àquele lugar. Eu pensei que você ia ficar louco. Eu ia gostar muito de ver a surpresinha que você teria que enfrentar no final. Ah, seu desgraçado! Foi você que armou tudo isso, né? E fui eu sim, fui eu desde o começo.
E aí, como é que tá a Naomi? Tá tudo bem com ela? Agora tá tudo bem, ela vai inserir a cura e vai todo mundo ficar bem. Você não vai ganhar a guerra com essa doencinha fraca que você pôs na vila. Você nunca vai ganhar essa guerra. Mas sabe de uma coisa? O quê? Seria uma pena, né? E se tudo ficasse bem agora, né? Eu acho que eu tenho que apavorar um pouquinho mais você. O que você fez agora, Kawaki? Sabe, sua esposa? O que você fez com essa arada? Você não ousa colocar as mãos na minha amada! Eu acho que... o tio Sasuke vai ser vovô mais uma vez. Quê? O senhor tio Sasuke vai ser vovô mais uma vez. Eu não vou ser pai de novo! Não, você não vai ser pai de novo. Hã? E só o tio Sasuke vai ser vovô. Como assim? A Sarada está grávida. Mas não é meu esse filho. Não, lógico que não. Como assim? Como você sabe disso? Me explica isso, Kawaki! Antes a que sua eu... cara, a sua cara, eu amei essa sua cara! Kawaki, me explica isso direito, senão eu vou até o seu filho agora! Esse filho novo, ele... eu implantei na Sarada! E ele é meu! Que? O que, que você fez? Você tem um... você vai ter que cuidar. Ou talvez ele vai te matar. O que você fez, seu desgraçado? Eu nunca vou te perdoar. O que você fez? Kawaki. Você é um idiota. Kawaki. Você sempre achou que poderia se livrar de mim, mas eu vou fazer sua vida um inferno. Depois que você disse que ia mexer com minha família, eu vou mexer com a sua família também. Adeus, seu cretino. Seu desgraçado, você não vai fugir de mim essa vez! Ah, tem cego! Você não vai fugir! Eu não consigo me mover! De mim! Você não vai fugir de mim! Você não vai fugir de mim agora! Agora eu vou te matar, Kawaki! Eu vou acabar com você! Eu vou acabar com você aqui! Para! E agora? Você não devia ter feito isso! Você não. Eu nunca vou te perdoar, Kawaki! Eu nunca vou te perdoar! Nunca mesmo! Nunca mesmo! Nunca mesmo! Morra! Morra! Você, sua cara! Morra. Sua cara! Eu amo ver essa sua cara de. Morra! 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 Mas eu amo ver essa sua cara! Morra, seu Você, eu sempre sonhei que você ficaria louco que nem eu. Doa, Kawaki! Morra! Morra! Eu vou te deixar vivo, mas com pena de você. Porque eu tenho pena de você. Porque você é fraco. Você é fraco. Eu vou te deixar vivo. Por pena, pra você ver que eu ganhei de você, que eu sou mais forte que você. Então você não volta na minha vila nunca mais. Que eu te vou te deixar vivo. Vou te deixar vivo pra você se lembrar que o Boruto deixou você viver, seu cretino. Cretino. Cretino, eu não acredito nisso. Não é possível isso. Não é possível isso. Não é possível isso. Eu tenho que falar com o tio Sasuke agora. Agora eu tenho que conversar com ele. Isso não é possível. Isso não é possível, não. Não, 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 não. Cadê o tio Sasuke? Cadê o tio Sasuke? Eu preciso falar isso pra ele. Sarada. Aê, todo mundo ficou bem. Sasuke. Tio Sasuke. Tio Sasuke. O que foi? Ai, Boruto, o que foi essa cara aí? A Sarada, ela vai ser mãe de novo. O quê? Eu vou ser vô de novo e você vai ser pai de novo! O filho não é meu, tio Sasuke! O quê? O filho não é meu! A Sarada te traiu? A Sarada te traiu? Como isso? Eu não sei, tio
Sasuke. O Kawaki acabou de me falar que ele implantou isso nela. Mas a gente tem que ver se isso é verdade. Se for uma mentira, a gente tem que ver. Isso não é possível. Vem cá, Boruto. Não, vem não cá, vou conseguir filho. Olhar pra cara dela, não. Vem comigo, Boruto. Vem logo. Eu não vou conseguir olhar pra cara dela, pro rosto dela. Ai, caramba. Cadê? É por aqui. Cadê? Ai, é muitos quartos. Aqui. Por que ela tá deitada? Ela não tá melhor. Eles estão se recuperando agora, entendeu? Calma. Sarada, se você... Pera. Eu espero que seja só um implante mesmo que fizeram em você. Deixa eu conversar com o médico aqui rapidão. Pera aí, fica aí. Tá, se você... Eu sei que você então... não me traiu, eu sei que você não é disso. É verdade que ela tá grávida? Ah, senhor, infelizmente... Ela tá grávida sim! E estranho, porque a gente... Tá vendo que é uma gravidez meio forçada essa aí, parece. Não sabemos direito como isso aconteceu. Tá bom. Mas eu não vou preocupar o Boruto falando pra ele essas coisas. Tá. Boruto, oi! O que você falou com o médico? Não é nada não, Boruto, não é nada não. Mas ela tá grávida sim, infelizmente. Então o filho não é meu? A gente tem que ver mais sobre isso. O filho não é meu, tu só... Não é seu! Eu não acredito nisso. Eu não acredito. Boruto, calma! Não é possível. Isso não é possível, não. Não, não. Mas será que é do Kawaki mesmo isso? Ele falou que foi um implante. Ele fez um implante nela. Quem vai saber que ele implantou nela? Ele falou que implantou nela? Sim! Não. Isso não pode ser. Não pode ser. Não pode ser. Aquele desgraçado vai ver. Eu acabei de enfrentar ele, só se ele acabou de falar isso. Eu não vi. Você não matou ele? Eu deixei ele vivo. Boruto, você não entende? Isso é uma maldição. Sasuke, eu vou matar ele. E eu tô... não sei, essa criança... Vai saber o que essa criança pode fazer, Sasuke. Eu acho que essa criança vai ser uma coisa que a gente nunca viu. Ele é como se fosse uma versão do Kawaki mais maléfica, entendeu? E também, sabe com o quê? O que um Uchiha tem? Sharingan. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho que conversar com a Sarada melhor sobre isso. Eu vou esperar ela acordar. Ai, meu Deus. E qual vai ser sua resposta? O que você vai querer? Você não faça loucura. Não faça loucura. Claro que não. Não faça nenhuma loucura, Boruto. Eu não vou fazer nenhuma loucura. Você tem certeza? Não. Ah, não.